Novos radares com inteligência artificial detectam uso de celular ao volante. Ah, mas daí é pra acabar com a gente mesmo. É pra acabar com os acidentes no trânsito, Rafinha. Abre dizer, essa pra nós. Vai dizer, tu não é o celular dirigindo. Eu não posso ser hipócrita, eu uso. Então aí como é que o cara faz agora? Para de usar. Ligar, mandar um áudio, uma nude, como é que faz? Para de usar. Mandar um nude dirigindo? Claro, tu puxa o freio de mão. Tem que parar de usar. Hoje, aliás, fiquei constrangido, chateado, porque estava na sinaleira. Geralmente é na sinaleira. O cara para no sinal, ah, tinha que responder aquela parada lá. Vai lá, pega o teu telefone, e tá fechado o sinal e tu responde. Mas daí tu abre outra janela, quando vê, tem meia dúzia buzinando atrás de ti, porque o sinal abriu, fechou e tu ficou parado ali. Complicado. É complicado. Largo. Peço desculpas. Largo. Não acho bonito. Pessoal, vou tentar me controlar. Boa. Tem um novo radar, e não é na Europa, não é nos Estados Unidos. Ele está sendo instalado em São Paulo. Tá. No Brasil, então. Para uso de testes e que se popularize muito em breve em todas as capitais. Que ele usa sensor de calor em movimento. Ah, mas daí é o teu celular, ele emite ondas mesmo. Ah, perfeito. Então agora, quando tu tá dirigindo, essa onda do celular, ela com uma câmera que hoje tem alta precisão, ela vai conseguir captar se ele tá no teu corpo ali emitindo ondas. Então, se isso acontecer e a câmera vai só pegar um frame, ó, tem um celular sendo usado que tá no corpo ou na mão do motorista. Não precisa de fiscal humano, não precisa de ninguém. Vai ter uma foto e o sistema, ó, teu celular tava emitindo tal onda, que significa que tu tava em ligação, que tu tava usando a internet, o 3G, etc. Ele não tava guardadinho lá embaixo. Foi uma emergência. Não, sabe qual é que vai ser a imagem que mais vai ter? Não vai ser ninguém com o celular na mão. Vai ser ele de cantonar no banco do carona. E aí o cara só metendo assim, ó. Olhando, sabe, botando o dedinho pra olhar. Sim. O que tem. Correndo ser, risco igual. Não, exato, mas é isso que vai ser feito. Então eles vão começar. Quando é que começa isso? Vão começar a partir desse mês, já em São Paulo, Porã. Ah, não vou pra lá. E se bem utilizados e se eles se mostrarem realmente assertivos, em 2025 eles devem ser popularizados pelo Brasil. Tem uma outra notícia também que eu vi. A Polícia Rodoviária Federal investiu, cara, milhões de reais em drones de alta tecnologia para vigiar as estradas do Brasil. Daí o cara levanta aquele drone lá em cima, em áreas de ultrapassagem proibida, em áreas de velocidade controlada e tudo, uma velocidade controlada no sentido de excesso, de coibir o excesso. Sim. Da velocidade. E os caras ficam vendo tudo lá de cima. Bem tranquilinho. Acabou nossa vida. Já ir lá na frente, lá no posto, o cara te para e vai dizer: olha, o senhor ultrapassou em um lugar que não era permitido. Aí vai te parar, meu 140, camarada. Talvez nem te pare. Eu não ultrapassei. Entre Porto Alegre, Tramandaí. Eu não ultrapassei. Ah, não, peraí. Ah, me dá a internet, se eu só vou lhe mandar o tem vídeo. Tem as imagens. Vou lhe mandar o vídeo. Vou falar. É o VAR do trânsito. Isso, o VAR do trânsito. É o VAR do trânsito. Cara, não, peraí que eu vou te mostrar o que tu fez. Vou falar a verdade, meu irmão. Estão tirando a graça do cara dirigir. Vou falar a verdade. O cara tem que usar capacete. Legal na moto. É a contravenção, né, cara? Capacete na moto. É, não pode mais fumar. Tiraram o cinzeiro do carro. Tem que usar cinto. Não pode mais levar a criança no banco da. Pode mais nada, meu. Pode tomar um latãozinho. É, tá todo mundo sempre pode querendo nada. Salvar vidas, tô perdendo, né? Perdendo a graça. Não, e vou essas começar a andar de bicicleta. Cara. E essas câmeras desses radares, elas são impressionantemente. Com uma resolução alta. Pá, tem um vídeo. 4K? É. Não dá pra estar com amante. Não, né, tem como, não tem como dizer assim, ah, não era eu. Ah, vou passar os pontos. Os caras dão uns golpes às vezes, né? Não era eu dirigindo. Aí dá o zoom lá, tá o Rafinha Menegazzo. Ah, não é? Ah, não tem mais como passar os pontos também. Não. Isso aí é grave.